Minha experiência com a loira do Bonfim. A noite parecia comum na Praça do Bonfim, com o som distante dos carros e o murmúrio de vozes ao redor. Eu tinha acabado de sair de um barzinho ali perto, os últimos goles de cerveja ainda na garganta, e o ar da noite trazia um certo alívio depois do calor abafado do dia. Era tarde, já passava das 2 da manhã, e eu andava sem pressa pela praça quase vazia. Foi quando a vi. Ela estava encostada num poste, quase escondida pela sombra das árvores, mas seu cabelo loiro brilhava de um jeito estranho, mesmo na penumbra. Senti um arrepio que não conseguia explicar. Tentei desviar o olhar, mas, ao mesmo tempo, uma curiosidade insistente me fez observá-la mais de perto. Era uma moça alta, de pele pálida e olhos que pareciam acinzentados, mas distantes, como se ela olhasse para algo que ninguém mais enxergava. O estranho é que a praça estava deserta e, a cada passo que eu dava, parecia que ela se aproximava sem mover os pés. Não sei como explicar. Era como se, entre um piscar de olhos e outro, ela estivesse cada vez mais perto, e eu me sentia congelado no lugar. A luz fraca do poste iluminava o rosto dela de uma forma pálida e sinistra, realçando suas feições finas e aquele olhar vazio, mas penetrante. O frio na espinha só aumentava. Por um segundo, pensei em virar e sair correndo, mas antes que eu pudesse reagir, ela abriu um sorriso, não um sorriso amistoso, mas algo que parecia um misto de desafio e desespero. Senti um peso no peito, e foi então que ela falou. Sua voz era suave, quase um sussurro, mas ecoava na minha mente como se alguém tivesse sussurrado direto no meu ouvido. Você me conhece? Eu travei, e as palavras me escaparam. Apenas balancei a cabeça, negando. Ela se aproximou ainda mais, sem mover os pés, apenas deslizando em minha direção. Cada centímetro que nos separava parecia diminuir e, no fundo, eu sabia que não estava lidando com uma pessoa comum. Ela continuou a me encarar, com aquele olhar vazio que parecia perfurar meus pensamentos, e eu me perguntei se era algum tipo de alucinação, ou se havia algo de verdade naquela figura estranha e perturbadora. Me lembrei das histórias, das lendas que os moradores mais velhos contavam sobre a loira do Bonfim. Diziam que ela era uma aparição amaldiçoada, uma mulher que sofrerá uma grande tragédia e agora vagava pelas madrugadas em busca de algo, ou alguém. Mas sempre achei que fossem apenas lendas urbanas, histórias para assustar turistas e curiosos. Naquele momento, porém, a lenda parecia mais real do que qualquer coisa que eu já tivesse vivido. Fiquei ali, paralisado, tentando encontrar algum traço de realidade naquela situação. Mas não havia nada que me trouxesse segurança, era como se eu tivesse sido transportado para uma dimensão onde o impossível existia. A loira deu mais um passo, ou o que parecia um passo, já que eu ainda não conseguia ver seus pés se moverem, e parou a poucos centímetros de mim. Seus olhos pareciam vazios e escuros, mas de alguma forma brilhavam no meio da escuridão, fixos em mim como se estivessem lendo cada pensamento que eu tentava esconder. Ela me fez mais uma pergunta. Dessa vez, sua voz veio carregada de um tom de tristeza e rancor. Por que você está aqui? Eu não soube responder. Era como se eu estivesse preso numa armadilha que eu mesmo tinha criado, andando desavisado até cair na teia. Eu queria falar, responder que estava ali por acaso, que não sabia nada sobre ela. Mas, cada vez que tentava abrir a boca, sentia o ar me faltar, e as palavras sumiam. Foi então que ela estendeu a mão, e eu vi que sua pele era estranhamente pálida, quase translúcida. Ela parecia humana, mas algo estava muito errado. Quando seus dedos tocaram meu braço, um frio intenso atravessou minha pele, como se o toque dela tivesse o peso de uma dor profunda. Fiquei completamente imóvel. Ela deu um leve sorriso, e de repente, começou a sussurrar uma história, como se estivesse me fazendo confidências. A loira falou de um amor perdido, um homem que a abandonou e partiu seu coração de maneira irreparável. Ela dizia que ele tinha prometido amor eterno, mas sumiu sem deixar vestígios. Em meio ao sofrimento, ela jurou que não deixaria esse mundo sem vê-lo novamente, sem obter uma última resposta. À medida que contava, sua voz tornava-se cada vez mais distorcida, como se viesse de algum lugar muito distante. E eu, parado ali, não conseguia entender por que ela estava me contando tudo aquilo.
Não a conhecia, nem sabia de quem ela falava, mas, a cada palavra, o peso daquela história começava a se misturar com minhas próprias memórias. Ela parecia convicta de que eu conhecia seu antigo amante, como se eu carregasse alguma culpa ou segredo sobre ele. Você ouviu? Perguntou, dessa vez com mais urgência, apertando meu braço com força. Tentei responder que não, que eu não fazia ideia de quem ela estava falando, mas ela não parecia ouvir. O aperto dela aumentava, e a dor se espalhava pelo meu corpo, quase como se minha própria energia fosse drenada. Olhei em volta, mas não havia ninguém. A praça estava deserta, silenciosa, como se o mundo tivesse desaparecido, deixando apenas eu e a loira ali. O terror começou a me consumir, e uma sensação desesperadora me dominou. Eu precisava sair dali, mas era como se ela estivesse segurando minha alma junto com meu braço, prendendo-me naquele encontro macabro. Senti que, se eu não fizesse algo, ela não me deixaria ir. Por fim, fiz o que parecia impossível. Num impulso, me desvencilhei de seu toque e recuei alguns passos. Ela me observou com um olhar vazio, quase decepcionado, como se esperasse outra atitude. Por um instante, tive a impressão de que lágrimas se formavam em seus olhos, mas não eram como as lágrimas de uma pessoa comum. Pareciam refletir algo sombrio, um desespero sem fim. Ela balançou a cabeça lentamente, e com um último olhar carregado de tristeza, sussurrou: "Ele vai voltar. Eles sempre voltam." Aquela última frase ecoou na minha mente, mas, antes que eu pudesse reagir, a loira começou a desaparecer na penumbra da praça. Era como se seu corpo se diluísse no ar, dissolvendo-se em sombras que se esvaíam junto com o vento. Eu recuei mais alguns passos, sentindo o coração bater descompassado, e percebi que estava sozinho novamente. O silêncio ao redor parecia mais profundo, mais vazio. O peso daquela experiência ainda estava sobre mim, mas, estranhamente, o medo deu lugar a uma sensação de cansaço, como se eu tivesse carregado o fardo daquela história por horas. Com passos hesitantes, virei-me e comecei a me afastar, sem olhar para trás. Parecia que, se eu o fizesse, encontraria seu rosto me observando novamente, como uma sombra que nunca me deixaria. Enquanto me distanciava, comecei a me questionar se aquilo tudo tinha sido real ou algum tipo de ilusão provocada pelo cansaço, pelo álcool e pelo peso das histórias que circulavam pela cidade. Mas, por mais que tentasse racionalizar, o toque gelado em meu braço parecia muito vívido para ser apenas um devaneio. Os dias que se seguiram foram estranhos. Voltei ao mesmo lugar algumas vezes, como se algo me chamasse de volta, mas a loira do Bonfim nunca mais apareceu. Perguntei a outros moradores sobre ela, sobre a lenda que a envolvia, mas ninguém soube me dar uma resposta concreta. Alguns riram, dizendo que histórias assim existem para apavorar jovens desavisados, mas outros olhavam de lado, como se também já tivessem passado por algo parecido e preferissem não falar. Meses se passaram, e, aos poucos, fui deixando aquele encontro assombrado para trás. Mas, vez ou outra, em noites de insônia, seu rosto pálido e seus olhos vazios me vinham à mente, e eu me pegava questionando se aquele homem, o tal que a loira tanto procurava, era real. Mais do que isso, a dúvida que me corroía era: por que ela me escolheu para contar sua história? Hoje, até tento rir da situação, convencer a mim mesmo de que tudo foi um sonho estranho ou uma ilusão de uma noite fria e solitária. Mas, toda vez que passo pelo Bonfim à noite, sinto um arrepio familiar, e meu corpo se lembra daquele toque gelado, daquela voz desesperada. E eu, que sempre achei que certas histórias não passam de lendas, agora evito encarar qualquer sombra pálida que cruzar meu caminho.